E agora vai por cima? Uhum. Isso aqui é o shopping ou é só o mercado? Só o mercado. Vou naquela rampa ali, né? Isso, tá ali. Faça isso. Ah, é, já sei onde nós estamos, vai. Olhando pra baixo, você olha pra baixo e não tá olhando pra. Não tá olhando pro, pros carros. Em cima da hora. Olha pra frente, não fica olhando essa merda do celular, não. Não fala em cima da hora, hein? Não, isso é uma reta. Você tá aqui na Tenente Marques aqui, ó. Você já sabe, você já veio aqui quantas vezes? Já faz um absurdo tempo que eu não vim aqui.